Sabe, Lapras, eu sempre quis saber o que acontece dentro de uma Pokébola. Tipo, tu vira um Digimon lá dentro? Enfim, eu tenho que capturar o Mewtwo agora e trouxe umas Pokébolas diferenciadas pra testar nele. Acho que tô quase lá. Quem ousa perturbar meu Roncas? Pokébola vai! Oh, o quê? Você vai jogar uma Pokébola em mim? Parado! Em nome das leis da Pokébola! Tá de sacanagem, sai da minha frente! Como se atreve a jogar uma Pokébola? Acho que eu deveria usar uma Quick Ball. Devia ter usado de primeira. Não importa! Quick Ball vai! O que você tá fazendo? E voltamos com quem vai ser capturado pelo moleque de 10 anos. A primeira pergunta é para você, Mewtwo. Tá nervoso? Hã? Hein? O que tá acontecendo? Ah, é, claro. A primeira pergunta é: qual foi o primeiro Pokémon criado? Letra A, Deoxys. Letra B, você, o original. Letra C, Rhydon. Ou letra D, Bulbasaur? Putz, essa é difícil. Você tem 5 segundos. Foi Rhydon, ser Rhydon. Você acertou, meus parabéns! Você tá livre da Kickball! É, tá bom, seu... O que foi isso? Eu também trouxe essa Friend Ball e ele parece bem amigável. Vamos tentar! Friend Ball, vai! Você tá de sacanagem! Espera, você é um babaca. Se fuder, então. Dane-se. Seu idiota, que tal me atacar ao invés de desperdiçar Pokébola, seu imbecil? Outra bola, vai! Ai, vai ignorar meu conselho, beleza. Parado! Em nome das leis da Ultra Bola! De novo esse papo, sério? O que eu te disse antes? Sai da minha frente! Parado! Em nome das leis da Ultra Bola! Pera, quê? Ai, caramba! Foram duas! Essa é a run? Parado! Chega! Eu não vou ser atrasado por um bando de Magikarps com armadura! Ah, saco, quase foi nessa. Bom, vamos de Love Ball, porque eu tô caindo de amores por, sei lá, alguma coisa amável. Vai ter minha esposa aí dentro agora? Love Ball, vai! Bro, eu não tenho gênero. Tá ligado? Isso é estranho. Isso é bem estranho. Eu não ligo, e você? Também não. Isso tá balançando demais. Coçante. Bem, eu trouxe uma pedra da Zona Safari que aumenta a minha chance de capturar pokémons, então... Pedra, vai! Poxa, eu vou ter que encontrar mais Love Balls pra vê-la de novo. Na moral? Não é muito efetivo. Bem, eu não queria chegar nesse ponto, mas você não me deixou escolha. O que eu tenho aqui é uma Master Ball, uma Pokébola que captura qualquer Pokémon sem falhas. Tá preparado, Mewtwo? Porque você é meu. Master Ball, vai! Espera, o quê? Não! Hein? Onde eu estou? Então finalmente chegaste. Quem é você? Eu sei, guardião deste planeta, Master Ball. Pera, por que eu tô cinza? Não percebestes? Você foi capturado! Espera, não pode ser! Não! Sim, te peguei! Finalmente cheguei aqui. Agora é minha chance de chamá-lo de Fiddlesticks XD, de uma vez por todas. Eu me pergunto qual Pokébola que eu deveria usar. Eu trouxe tantas, se bem que eu esperei minha vida inteira por isso. Então vamos nessa!
Por que você destruiu a minha prisão, seu merda? Porque eu vou te capturar e te chamar de Fiddlesticks XD. Agora vai, primeiro... Espera! O que você vai fazer? Alto lá. As regras da Premier Ball são a lei. E pare diante a minha fabulosa beleza. Legal, princesa. Agora vaza daqui! Eu não viajei 12 milhões de anos luz para ser capturado por uma mera criança. Então ele deve ser uma outra bicha. Tudo bem. Vamos lá, bicho bom. O que você tá fazendo? Bem-vindo à sua estadia final na Bispo. Ah, não. Normalmente eu sou má para Ultra Beasts, mas você não é uma Ultra Beast. Tá aqui a porta. As pessoas não batalham nesse planeta. Essa batalha tá durando facas. Então, vai Time Bomb! Mori, a gente tem que voltar. Espera, quem é Mori? Não é você, seu idiota. Nós temos que voltar pro futuro, mano. Nós não temos, tipo, mais tempo aqui. Estamos na Time Ball. Pera, tu não é o professor Carvalho? Não, só me chama de doutor, tá? Não temos tempo. Ou você quer ser capturado? Entra no carro, não temos tempo sobrando. O relógio tá correndo, mano. Tá bom. Já tô entrando no carro. Meu Deus, duas mexidas. Será que eu consegui? Legal. Olha só, dois caras saindo num rolê juntos nesse espaço-tempo, 12º viajante no tempo. Isso não é doido, cara? Meu Deus, cara! Isso é uma trap, não é? Tô dando fora! Não! Merda, o turbo nunca funciona tão cedo assim numa batalha. Quem foi que jogou essa bola deve ser um idiota. Ah, cara, foi quase. Eu tenho essa parkball que eu peguei no parque. Não sei se vai funcionar. Isso está mesmo acontecendo? Vai, parkball! Peraí, cara! Essa coisa pode estar bugada ou algo assim! O quê? Não vai fazer nada? O que aconteceu? Eu nasci antes do tempo. Pera, o que eu tô fazendo? Eu não sei. Eles me tornaram um fantasma e me silenciaram diante. Pera, o que rolou com o meu corpo? E por que eu tenho um bigode? Calem a boca! Cala a boca, você! Eu sou seu fã, cara. Você é o cara do Black Power, de tipo 3 anos atrás. Cara, eu sou um grande fã seu. Já chega! Tô cansado de tudo isso. Eu vim pra esse planeta pra uma missão. Saia do meu caminho! Ah, cara, isso foi muito estranho. Escuta, criança, tem uma treta enorme indo até você. Vai, leva o bom. Legal, você só vai ignorar o que eu digo. Você tá me zoando? Ei, fato aleatório. É impossível se inscrever no duplo ataque com seus olhos fechados. Cale sua boca. Ok, tô certo que essa aqui vai capturar ele. É um Pokémon de level baixo e já girou 2 vezes de novo. Meu Deus do céu! Ah não, você tá me zoando, né? Hey, você sabia um fato interessante que... Eu já sei, eu não quero ouvir esses fatos estúpidos! Babaca! Ah! Ah, meu Deus! Isso foi doido! Caramba, essa foi quase! Por que você não cala sua boca? Não, você cala a boca! Vai, Lurball! Ah, correto! Ah! Charles? Jessica! Meu Gark Kellark, eu tô aqui! Eu senti tanto a sua falta! Faz 20 ciclos e 10 giros que eu deixei a nossa casa. Eu te prometo que te acharei, mesmo o quão longe está nosso planeta. Ah, vem aqui, meu Gulark Lark, tudo vai ficar bem. Eu te amo tanto, Jessica. Espere, tem algo diferente em você. Você ia ficar bem com a sua jogada. O quê? Pera! Não! Ele fisgou a isca? Isso! Cara, eu peguei o Deoxys!
Eu vou chamar de... vou chamar de Fiddlesticks XZ. Ah, cara, sério? Peraí, o que estamos fazendo? Eu não sei, cara, mas quem tá assistindo isso deveria se inscrever no Dublataco. Se inscreve no canal. Assiste nossos outros vídeos, como a parte 1 desse vídeo. É muito engraçado. O Deus dos Pokémon, né? Isso é o que veremos. Quem ousa me invocar? Eu ouso, porque eu vou me tornar Deus! Vai, Luxury Ball! Você realmente acha que uma Pokébola pode me capturar? Musky! Ah, olá, Sr. Alceus! Como você vai hoje? Espero que esteja gostando da Luxury Ball! Aqui temos duas Gardevoirs! Gostaria de uma massagem dela? Venha, Sr. Alceus, deixa eu tirar a atenção em seus ombros. Governar o universo deve ser um trabalho bem duro. Toque em mim que eu te mando pro inferno. Ok. Que tal o seu platô preferido? Carne de Taulos! Sério? É só disso que eu preciso pra me tornar o deus do novo mundo? Cara, isso é realmente bom. É uma pena que eu tenha que destruir todos vocês agora. Ah! Você realmente acha que uma Pokébola poderia me capturar? Sim. Você por acaso é retardado ou o quê? Humano idiota, você realmente achou que uma... Espera, eu já falei isso. Espera um momento, você tinha cabelo louro antes? Sim. Vai, Repeat Ball! Mas que pô! Cara, isso é bizarro. Sim. Dá pra calar a boca? Vai, Repeat Ball! Espera, quem é você? Eu sou o Brandon. E eu vou te capturar e te chamar de Deus com D minúsculo. Tá de sacanagem? Ok, pode parar. Eu sei que isso aqui não é real. Tá falando do quê, cara? Essa é a vida real. Vai, Repeat Ball, de novo. Não, já basta. Você não pode capturar um Deus. Oh, Deus. Espera, sou eu. Droga. Bom, eu tenho essa Dream Ball e... O meu sonho é dominar o mundo e... Bom, eu ouvi cara que tá falando essa bola faz, consegue fazer seus sonhos virarem realidade, então... Vai, Dream Ball! Seu imbecil, como um Deus poderia ter sonhos quando eu já tenho tudo? Esse meu jeito de viver, ninguém nunca foi igual. E a minha vida é fazer o bem vencer o mal. Pelo mundo viajarei, tentando encontrar o Pokémon com meu poder, tudo transformar. Pokémon, temos que... Espera, o que eu tô fazendo? Estamos sonhando em ser mestres? É, você nunca vai ser o mestre, claro. Cara, que bom que ninguém viu isso. Viu o quê? Esquece, que tal eu usar uma Great Ball? Porque eu vou ser o grande líder do novo mundo. Basta! Seu humano idiota que está atrás dessa tecnologia sofisticada. Vamos ver quão forte você é quando eu te mandar pra longe. Mas que porra é uma Hisuian Ball? Agora você entende? Você nunca vai conseguir vai, me capturar. Ah, você só pode estar brincando com a minha cara. Alto lá, as regras desse Pokébola são lá. Mano, não é desse jeito que se fala. Oh meu Deus, os céus, desculpe não ter notado vossa presença antes. Como estão os pequenos gajos? Vejamos. Um tá no inferno, um virou cavalo sexual e o outro tá viajando no tempo com Celebi. Enquanto isso... Ah, Celebi. Vamos ficar aqui pra sempre. Só eu e você. Entre o espaço e tempo.
Por toda a eternidade, eu prometo, Sullivan, eu nunca vou deixar que algo aconteça com você, porque eu te amo. É isso, rapaz. E com você? Estou perfeitamente bem. Estou feliz muito por você e teus gajos estarem bem. Vou adiantar-te me jogar logo daqui. É um rapaz bem sensato. É, sabe, até que foi divertido. Essa é minha chance, ele tá distraído! Vai, Gigaton Ball! Certo, filho da puta, vamos ver qual que é a próxima. Seu tolo! Agora sinta pressão, neném! Do Pokémon mais pesado do mundo! Toma! Sentiu essa? Ih, caralho. Certo, moleque. Já terminou? Não, eu já me cansei de você. Eu, Lucas, da parte 3, me tornarei o deus do novo mundo. E você me forçou a usar isto. Está na hora, Arceus, porque você é meu. Vamos lá, Origin Ball. Ah, Arceus, finalmente é a sua hora de entrar no reino dos deuses capturados. Ah, e aí, Sheila? Eu estou com o Pidge safadão agora, então me esquece. Vamos lá! Isso! Só mais uma, e eu vou ser deus! Eu consegui? Eu consegui! Eu capturei Deus! Isso quer dizer que eu sou o novo Deus do novo mundo! Bom, galera, é isso. Foi divertido estar aqui, especialmente ter visto você, Sheila. Quer dizer, mas diferente de vocês, eu não posso ser capturado porque afinal eu sou o Deus do universo Pokémon. E não esse rato lixo aqui. Que merda é você, aliás? Bom, deixa eu adivinhar, o rato tá foco certo em Devil, cala a boca. Com esse meu novo poder, eu posso fazer qualquer coisa. Eu não preciso mais fazer trabalho na escola, ou arrumar a cama. Eu não tenho mais que limpar a minha bunda, porque eu sou Deus. E eu posso mandar em todos. E caras, querem apostar que aquele idiota está fazendo algum monólogo agora pensando que me capturou? Alguém? Não? Ok, bem. De qualquer forma, tô indo agora. Até mais, nerds. Nossa, mais ignorante. Eu acho que já tá na hora de invocar o meu novo escravo. Lucas, eu acho que já tá na hora que eu faça o seu julgamento. O quê? Não! De qualquer jeito, Lucas, eu sou Deus e não você, criança patética. Quais são suas últimas palavras antes de sofrer a minha ira? Não, isso é injusto, eu capturei você! Lucas, eu sentenciei você pela eternidade. Não, você não pode fazer isso! Não, não, não! Celebrep, eu sei que só se passaram algumas semanas, mas eu acho que estou me apaixonando por você. Você quer se casar com... Ah,